Meu nome é Ricardo, eu sou pesquisador titular no Instituto Internacional de Física. E buracos negros são os objetos mais compactos que existem na natureza. Você pode imaginar que a atração de gravidade é a mais forte que se pode realizar nos buracos negros. Na Terra se pode escapar, se você chuta algo pelo alto com uma velocidade suficientemente alta, isso pode escapar da Terra. Por exemplo, tem sondas espaciais que foram lançadas fora da tração da Terra. Mas se a Terra fosse muito com a mesma massa, mas muito menor de tamanho, a tração gravitacional seria muito maior e a velocidade para escapar seria maior. Então, quando tem um objeto que tem uma massa concentrada num espaço tão pequeno, que a atração gravitacional é tão forte que a velocidade para fugir seria maior que a velocidade da luz, então nem a luz pode escapar. Mas já que a luz é uma velocidade de limite, então significa que nada pode escapar. Então, um buraco negro, o nome rende bem a ideia, é algo onde nem a luz pode escapar, porque é tão compacto que a gravidade é tão forte que nada, nem a luz, que tem a velocidade maior de qualquer outro objeto no universo, consiga escapar. Então, talvez eu possa adicionar alguma coisa. Do ponto de vista explicado por Ricardo, os buracos negros foram previstos pela teoria. Na verdade, no século XVIII, o Laplace e Mitchell primeiro imaginaram um objeto que tem essa propriedade, que nem a luz pode escapar ao campo gravitacional. E depois, no início do 20º século, Karl Schwarzschild, o físico alemão, descobriu esses tipos de objetos na solução de teoria de Einstein. Então, por muito tempo, esses objetos ficaram como objetos, como artefato matemático das teorias, e ninguém acreditou realmente ou pesquisou esses objetos no céu, porque, como o Ricardo explicou, a luz não pode escapar, então não é muito difícil observar eles e verificar a presença deles no tempo. Então, só nos meados do século XX que pessoas começaram a pensar como esses objetos podem ser realmente observados. Sim, então, normalmente, no caso dos prêmios Nobel em física, a metade de prêmio Nobel vai para trabalho teórico e outra metade para a parte experimental. Então, o Roger Penrose foi a pessoa que fez estudos teóricos dos buracos negros. O que é interessante é que ele, na verdade, é um matemático. E ele estava pensando no seguinte problema. Em 1939, o físico Robert Oppenheimer, junto com um aluno dele, Snyder, estudaram o problema do colapso gravitacional e eles perceberam, pensando de matéria simétrica, que tem simetria esférica, por exemplo, uma casca de massa colapsando sob a ação de força, atração gravitacional. E o que eles viram que, neste caso, como resultado deste colapso, os buracos, a matéria vai terminar num ponto localizado no espaço chamado singularidade, num ponto só. Então, toda a matéria vai cair num ponto. Então, esse foi um resultado muito forte e muitos físicos, inclusive o Einstein, não acreditaram que isso vai acontecer no caso físico, no, em natureza. E, por exemplo, ponto que Oppenheimer considerou foi que a matéria tem que ter simetria, mas geralmente a distribuição da matéria não é necessariamente simétrica no espaço. Então, uma contribuição de Penrose nesse estudo, que ele mostrou que este fato, que matéria vai, em algum momento, se encontrar num estado muito compacto, não depende muito dessa simetria. Ele definiu o que é chamado trapped surfaces. Eu não sei como traduzir em português, mas eu estava pensando num exemplo de aqui em Natal a gente tem lagoas de captação, né? Que toda a água que cai, por exemplo, na terra, vai acabar num desses lagoas. Então, se a gente não pensar de evaporação de água, então ela não tem como escapar essas lagoas de captação. Então,
o que Penrose mostrou é um teorema matemático. Ele usou muito matemática, topologia, para mostrar que realmente não tem para a matéria como escapar caso ela, com densidade certa, está dentro dessa superfície de trapping. Sim. Antes de falar do observatório do Gensel-Gedd, vamos falar um pouco da história das observações dos buracos negros. Então, buracos negros, justamente, são negros, não emitem nada, mas se eles estão junto com outra matéria, essa matéria está caindo acima deles, essa matéria que está caindo pode emitir luz. Então, pela observação desse sistema, se pode observar indiretamente os buracos negros. Então, os buracos negros parecem bastante comum na nossa galáxia, tem dezenas que são medidos, e até a massa deles é medida para ser em torno de 5, 20, 10, 20 massas solares. Então, são um pouco maiores que o nosso Sol. E, bom, em toda a nossa galáxia tem bilhões, centenas de bilhões de estrelas. Então, esses 10, 20 buracos negros são poucos. Mas tem que considerar a dificuldade de observar eles. Então, você sabia que existiam esses buracos negros pouco maior que a massa estelar. Nos anos 60, se observaram buracos negros de massas de bilhões de vezes a massa do Sol. Mas não se entendeu logo que eram buracos negros. Se achou até que fossem estrelas perto, porque o que observava é a emissão de onda rádio deles. Você vê uma luz, uma onda rádio, e não sabe, ok? Se achavam que fossem estrelas porque em galáctica, porque a emissão era muito, muito poderosa. Sucessivamente, analisando melhor essa fonte de ondas rádio, se achou que não era compatível com uma estrela, devia ser uma galáxia, mas as galáxias são muito mais longe que uma estrela, claramente. Então, isso pôs o problema: qual pode ser o mecanismo que dá uma radiação tão forte que parece ser tão perto? Então, se é uma galáxia que é fora da nossa galáxia, tem que ser absurdamente forte. Então, a única explicação compatível com isso é que esse quasar, quase estrela Radio Sources, erroneamente chamada quase estrela Radio Sources, porque não era claramente uma estrela, mas tudo um centro galáctico que estava acrescentando matéria, que estava emitindo isso, foram associadas a buracos negros super maciços, de 10 a 9, de 1 bilhão de massas solares. Então, se achou que esse fenômeno era comum, mas talvez algumas galáxias tinham esses buracos negros supermaciços no centro, de 1 bilhão de massas solares, fazendo tudo, atirando essa matéria que está emitindo um monte de luz. Não todas as galáxias têm isso. As galáxias que têm essa atividade se chamam galáxias com núcleo galáctico ativo, e a explicação, o que dá energia para esse núcleo galáctico para ser ativo, para emitir toda essa luz, é a presença de um buraco negro supermaciço. Mas isso parecia um pouco uma curiosidade que só algumas galáxias tinham. Com o trabalho do Gensel-Gedd, se observaram estrelas no centro da nossa galáxia que estavam claramente orbitando ao torno do centro da galáxia. Mas o problema é que a órbita dessa estrela dura vários anos, então é preciso monitorar para ver até só uma órbita, é preciso monitorar por vários anos. Mas monitorando com vários anos, com toda a dificuldade do caso, porque o observatório tem que estar na Terra, não é possível fazer as observações do espaço ao longo de muito, coerente ao longo de muitos, de várias décadas, de muitos anos. Então, com todo o problema de toda a poeira que está no centro galáctico, que impede uma visão boa, eles conseguiram monitorar o deslocamento de algumas estrelas. Então, eles viram que o tamanho da órbita estava tão pequeno que é só compatível com a presença de um buraco negro. Lembramos, um buraco negro tem toda a massa concentrada em um espaço muito pequeno. Claramente, eu poderia ter uma estrela muito maior. Então, se eu consigo medir o tamanho da órbita e vejo que é muito pequeno, e através do período consigo medir também qual é a massa, qual é a atração que faz a estrela ficar na órbita, então a órbita dá um limite superior ao tamanho do objeto central. O período da órbita, junto com o tamanho da órbita, dá uma medida da massa. Então, as duas, juntando as duas medidas, deu para observar que isso só podia ser um buraco negro. Buraco negro não de 1 bilhão, como aqueles do núcleo galáctico ativo fora da nossa galáxia, mas um buraco negro de 1 milhão de massas solares. Então, claramente, isso não é o motor do núcleo galáctico ativo, porque provavelmente, se tivesse um núcleo galáctico ativo na nossa galáxia, a gente não estaria aqui. Estaria absorvendo um monte da radiação, e isso seria muito ruim para a possibilidade de ter vida na nossa galáxia. Mas, mesmo não sendo um núcleo galáctico ativo, mesmo sendo um buraco negro não super maciço, não só maciço, porque só 1 milhão de vezes, não 1 bilhão de vezes,
Então, está lá dentro e é observado justamente para um deslocamento pela órbita das algumas estrelas ao torno dele. Então, isso mostrou que talvez essa presença de buraco negro muito pesados, de 1 milhão até 1 bilhão, é um fato comum. Quase todas as galáxias hoje achamos que têm esse buraco negro. Felizmente, não todas, em todas as galáxias, esses buracos negros são ativos, então estão sugando muita matéria que está emitindo muita radiação, mas mesmo assim, tem sempre algumas estrelas rodando em torno do centro, e isso permitiu a medida dos parâmetros do buraco negro da nossa galáxia. E eu talvez posso acrescentar aqui que eles começaram essa observação muitos anos atrás. Os primeiros experimentos eles fizeram em anos 90, e eu acho que talvez eles estão pensando em anos 80 como fazer esse experimento. E quando eles começaram, eles ainda não tiveram técnicas e desenvolveram novas tecnologias para fazer o que o Ricardo explicou, porque para ver movimento das estrelas perto ao centro da galáxia, você tem que ultrapassar, por exemplo, a poeira. Um problema que eles usaram telescópios baseados na Terra, e para isso precisa, por exemplo, levar em conta efeitos de turbulência no céu também. Então, vários. No final, eles conseguiram atingir resolução muito, muito impressionante. Então, isso foi experimento de quase 30 anos, né? E até agora não completou. Então a gente continua aprendendo sobre o centro da nossa galáxia, esse objeto particular. Sim, aparentemente esses buracos negros são muito mais comuns do que se achava décadas atrás. Quase todas as galáxias parecem ter um buraco negro bem maciço no centro. Então isso não pode acontecer por acaso. Então provavelmente os buracos negros tiveram um papel na formação das galáxias. Então primeira matéria se juntou ao torno de um buraco negro no centro da galáxia. Isso ficou de atrator central para sugar mais matéria. O buraco negro fica acrescentando ao longo da vida da galáxia. Alguns são ativos, no sentido que comem um monte de matéria, essa matéria está sendo acelerada e está emitindo luz. Outros não são ativos, como das nossas galáxias, mas mesmo não sendo ativo, eles têm estrelas rodando ao torno deles. Mas a formação primordial. Então, observando diferentes galáxias, podemos ver que tem uma evolução desses buracos negros centrais que vai junto com a evolução das galáxias. Mas tem ainda muitas coisas a descobrir, quanto esse papel é fundamental, por exemplo, se a massa do buraco negro central determina algumas características da galáxia na sua evolução. Hoje se acha que tem muitas correlações na propriedade da galáxia e o buraco negro central, mas tudo isso é objeto de investigação e vamos saber mais nos próximos anos.